A propaganda pro futuro, eu falou assim, isso vai ser daqui a pouco tempo. O cara vem, por exemplo, um voo de pedágio. Então ele vem com o cartão dele, quando chega perto do voo, ele levanta o cartão, então aquilo ali já leu o cartão já dele, leu, já e ele passou direto. Já descontou, já vai sair da conta dele, descontado tudo. Você já imaginou um pedágio sem fila aí, mostra o cara. Você já imaginou isso aí, o cara chega na casa dele, aperta o botão na televisão, então criou o telefone. Ligou pra casa da mulher dele, a mulher dele aparece na tela, aí os dois começam pela televisão e ela vendo do lado de lá, o cara vendo. É demais. Aí no final fala, isso não tá longe de acontecer. Aí sim, sim. Vai acontecer. Cada dia tá mais. Aí já tá. Aí você entrou no Brasil, tá entrando? Como é que é? Tem um cartão? Thank you.